Recebemos notícias de última hora a respeito de uma explosão no lado norte da cidade. Ainda estamos aguardando a polícia confirmar se houve vítimas. A cada instante chegam novas informações. Fiquem ligados. Ouvimos um estrondo muito forte. Tinha fumaça pra todo lado. Os bombeiros confirmaram agora que encontraram um corpo em meio aos escombros. Continuamos aguardando mais detalhes. Mas ao que parece, uma grande parte do edifício acabou desmoronando. Notícias internacionais. Uma explosão atingiu Gotham City hoje. Tivemos agora a confirmação que o bilionário filantropo Bruce Wayne estará... Se você está vendo isso, eu morri. Esse é um código preto. Essa mensagem foi ativada automaticamente quando destruí a Batcaverna com tudo dentro. Não vai demorar até os criminosos de Gotham perceberem que o Batman está morto. E não contem com o DPGC. Não confiam em nós desde que o Tim morreu. Gotham precisa dos seus guardiões mais do que nunca. Deixo o campanário como base de operações. Parte da tecnologia está ultrapassada, mas lá tem os equipamentos que precisam e meus arquivos. Vocês sempre me apoiaram quando precisei. Sei que vou manter Gotham segura. Boa sorte. E adeus. Ninguém fala. Deles não há sequer menção. E quem tenta derrotá-la? O Garra mata sem hesitação.